Olá, meus amados, voltamos aqui para a nossa segunda parte aí de nomenclatura de hidrocarbonetos ramificados. Fizemos a primeira parte, que foi a identificação da cadeia principal. Eu aproveitei e já fiz a segunda regra na primeira regra, né? A segunda regra diz o quê? A segunda regra diz que a cadeia tem que ser numerada do modo a dar ao substituinte o menor número possível. Então, vamos lá. A gente já praticou. Identificar a cadeia principal, maior número de carbonos em sequência. 1, 2, 3, 4, 5. Maior que 1, 2, 3, certeza. Então, já sei que 5 é a cadeia principal. Então, vou fazer aqui 5. É a cadeia principal. Tudo que não está na cadeia principal, a gente chama de substituinte. Que a gente vai botar o nome do substituinte, que é o radical, né? Bom, aí eu começo a contar da extremidade da esquerda para a direita. Por que, Sandrão? Porque você numera, como eu falei aqui, nos menores números. Por exemplo, se eu contar da esquerda para a direita, 1, 2. Se eu contar da direita para a esquerda, 1, 2, 3, 4. Então eu vou ter um radical no quarto carbono. E aqui eu tenho um radical no segundo carbono. Então os menores números. Ou da extremidade mais próxima, né? Embora esse negócio de extremidade mais próxima, eu vou explicar daqui a pouquinho que tem que ser pelos menores números mesmo, certo? Daqui a pouco, porque tem um erro aí em algumas aulas que manda contar a soma. Daqui a pouco eu chego lá para explicar para você. Então, beleza, já identifiquei a cadeia principal. Vamos identificar a cadeia principal e o radical aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Se eu vier direto, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E se eu for para baixo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Todos dois dá 6 e dá o etina. Então, a cadeia principal aqui, ó. Vou botar essa aqui, ó. Cadeia principal. E agora, eu vou contar da direita para a esquerda ou da esquerda para a direita? Vou contar da direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meus amados, nem sempre a cadeia principal está assim retinha, não, tá? Às vezes, se eu tivesse aqui, por exemplo, se eu tivesse mais um carbono aqui, CH3, aqui teria que ser um 2, né? Aí, essa aqui seria a cadeia principal, certo? Beleza? Então, vamos lá. Como não tem... Isso aqui é um substituinte, certo? Que a gente vai botar o nome dele daqui a pouco. Né? Vai botar o nome do radical correspondente. Beleza? Agora vamos para cá. Olha só. Qual seria o maior número de carbono em sequência aqui? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza. 8. Então até aqui eu tenho 5. 5. 6, 7. Ou 6, 7. Né? Ah, Sandrão, da outra extremidade, vê aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, não é, então o maior foi esse cidadão aqui, né, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, beleza, feito isso, deixa eu apagar aqui agora, eu tenho aqui, vou contar aqui a cadeia principal, contando de qual extremidade? Tanto faz não. Se já identifiquei a cadeia principal, beleza. Agora vou contar de onde para onde. Vou contar da direita para a esquerda, porque os menores, regra dos menores números. 1, 2, 3, 4. Sandão, e se eu contar do lado de lá? Conte aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5. O menor número é 4, cara. Então, na verdade, o correto é contar da direita para a esquerda. Sandrão, eu posso raciocinar quando tiver um radicalzinho só, que eu vou contar da extremidade mais próxima desse radical? Pode também, pode raciocinar sim, ok? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bom, agora vamos botar os nomes deles, né? Você viu que eu não coloquei o nome porque eu quis deixar para o final para a gente colocar os nomes dele agora. Vamos lá. Como é que vai ficar aqui agora? O metil está no segundo carbono, então vai se chamar 2-hidroxi
metil pentano, tudo junto. Pentano. Certo? 2-metil-pentano. Ok. Tem uma outra nomenclatura que é... Essa que eu botei agora é a sistemática. Tem a nomenclatura comum. Esse cidadão aqui, ó. Como eu tenho 6 carbonos no total, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ele pode ser chamado, se você for lá na minha aula, se eu não me engano, eu fiz esses radicais exil, né? Ele também é chamado de isohexano. Aí você bota um hífen e um Hzinho. Hexano. Também chamado de isohexano. Sandrão, qual é a diferença entre eles? Eu vou dizer. O primeiro, 2-metil, é a nomenclatura sistemática. Esse aqui é o sistemático. Nome sistemático. Certo? E esse aqui é o nome comum, que a IUPAC também aceita, certo? A nomenclatura sistemática é a nomenclatura da IUPAC, certo? Se você observar, o comum, eu acho que eu falei nos outros vídeos, sempre vai ter os prefixos ISO, TERC, certo? SEC. Então, sempre que você botar esses prefixozinhos que a gente falou agora, sempre você vai relacionar a nomenclatura comum. Beleza, meus amados? Ok? Vamos para cá agora, meu caro aluno. Vamos para o segundo. Eu tenho agora, no terceiro carbono, eu tenho um etil. Ele vai se chamar 3-etil. 3-etil o quê? Quantos carbonos na cadeia principal? Hífen, para separar do H, certo? Esse hífen, você observou que quando foi pentano, eu não botei o hífen, né? É uma questão de português mesmo. Você vai ter que botar o hífen porque ele tem um H aí, certo? Então, deixa eu voltar aqui. Bora lá. Então eu tenho 3, no terceiro carbono eu tenho um radical etil, et 2 carbonos. E ele está ligado a uma cadeia principal que tem 6 carbonos. Então ele é o hexano. Hexano. Ok? Agora, quem é esse carinha aqui que a valência livre está no meinho aqui ligado a um propil? Isso aqui é um propil, ó. 1, 2, 3 carbonos. Se, quando a valência livre vem no carbono da extremidade do propil, a gente chama de N-propil, esse carinha é chamado de isopropil, né? Ou secpropil. E onde é que ele está? Ele está no quarto carbono. Então, 4... isopropil. Quantos carbonos tem no cadeia principal? 8, né? Isopropil, oct, 8 carbonos, ano, porque é um alcano, um hidrocarboneto, certo? 4, isopropil, octano, certo? Lembrando, só pra gente lembrar, né? O isopropil é porque ele está no carbono do meio do propil, né? Também a gente poderia chamar de secpropil, ok? Aqui, ó, eu tenho um carbono aqui no propil, outro carbono aqui. Então, a valência, o carbono que está se ligando à cadeia principal é o carbono do meio aqui, ó, certo? Ou seja, eu tenho 2 radicais metil ligados a esse CH2. Desculpa, na verdade... Tem até um errinho aqui, não era para ser CH2 não, tá? Porque como o carbono só faz 4 ligações, aqui era para ter nenhum carbono, né? Aqui não era para ter nenhum carbonozinho aqui, ó. Beleza? Era para ser assim. Certo, meus amados? Ok? Vamos para a terceira regra. Ah, aqui tem um... Desculpa, antes de fazer a próxima... A próxima regra tem a observação que eu fiz aqui, ó. Eu tinha até esquecido que eu tinha feito esse slide,
que é do nome comum e do nome sistemático. Mas a gente viu no slide passado aí, ó. Cadeia principal, radical, né? E, na verdade, aqui tá até errado, que eu botei até carbono demais, né? Que eu botei, na verdade, era para ter só 6 carbonos. Ok? Beleza? Já expliquei nome comum e nome sistemático na regrinha anterior, no slide anterior, certo? Agora aqui eu tenho uma observação importante para fazer antes de nós irmos para a terceira regra. Eu ia pausar o vídeo, mas eu vou continuar aqui agora. Então vamos lá, presta atenção nessa observação aqui. A regra dos menores números obedece à regra do primeiro ponto de diferença. Não se deve somar os números. Como, Sandrão? Vamos lá. Você já deu para identificar que a cadeia principal vai ser essa aqui, o maior número de carbonos em sequência. Certo? Essa é a cadeia principal. Quantos carbonos temos dele? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Certo? É um decano, 11. Beleza. Vou apagar aqui para você entender. E eu tenho aqui, ó, um radical metil aqui, um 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 metil aqui e um substituinte metil aqui. Ok? Beleza. Eu vou começar a contar da extremidade que tiver o primeiro ponto de diferença. Vamos supor que seja o número 1. 1. Aqui também vai ser 1. Beleza. Aí aqui vai ser o número 2. Já tem um metil aqui. Aqui o 2 também tem um metil aqui. Só que aqui no carbono 3 não tem radical nenhum. Mas aqui, ó, no terceiro eu tenho esse radical aqui. Pronto. Já sei de onde é que eu vou começar a contar. Eu vou começar a contar da sua esquerda do vídeo para a direita, certo? Então a contagem correta é essa. Eu vou apagar porque eu quero fazer uma observação daqui a pouco. Então a contagem correta é essa aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Beleza? 11. Então vamos lá, 11. Onde é que eu tenho radicais? Onde é que eu tenho substituintes, né? Qual o nome deles? Eu tenho... Todos são os mesmos, certo? E eu tenho eles na posição... Sandrão, eu tenho na posição 2. Eu tenho um na posição 3. Eu tenho dois na posição 5. Né? Eu tenho na posição 5. Será que tá certo? Eu tenho na posição 5. Então vai ficar 5, 5. Eu tenho 2 na posição 6. Então vai ficar 6, 6. Beleza? E eu tenho 1 na posição 7. E eu tenho outro na posição 10. Então são quantos radicais metil? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 radicais, 8 substituintes metil. Até eu continuo falando radical de vez em quando. Mas é para o aluno entender melhor. Então eu tenho 8, né? Oct. Oct. 8 vezes, né? Octametil. Octametil. Quer dizer que tem 8 radicais metil ligado à cadeia principal, certo? E octametil o quê? Um decano, porque são 8 carbonos. Então a IOPAC nunca disse para você somar, né? Porque tem gente que iria contar aqui, ó. Deixa eu passar aqui para o verde. Tem gente que ia contar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Não, você ia somar, né? Você ia somar aqui. Quais as posições que eu tenho radical? 2, 5, 2 no 6, 2 no 7, 1 na... Entendeu?
Então, na verdade, o PAC não fala isso. Aí o PAC não tem essa regra de você somar a posição dos radicais e o que der menor é o correto. Não, está errado, certo? O correto é você contar da extremidade que tiver o primeiro ponto de diferença, ou seja, o primeiro ponto que teve radical, beleza? Se eu contar da esquerda para a direita, deixa eu voltar para o vermelhinho aqui, se eu contar da esquerda para a direita, no terceiro carbono já tem um radical. Só que, se eu contar aqui 1, 2, 3, no terceiro carbono aqui eu não tenho radical nenhum, certo? É do primeiro ponto de diferença, ok? Ok, meus amados? Então vamos aqui para a nossa terceira e quarta regra do próximo vídeo.